Maravilha, maravilha! Chegou mais um vídeo do nosso canal. E hoje nós vamos para a apresentação da 10 centavos 2004. Essa peça é uma das peças especiais do canal. E vocês vão saber por quê. Foram confeccionadas 348.480.000 unidades. É uma alta tiragem. Ela tem no seu lado reverso as seguintes características: linha de fundo, valor 10 centavos no encheio, o ano, a bandeira e as 5 estrelas. No lado oposto, temos o busto de Dom Pedro I sendo ladeado pelo Disco Brasil. Qual o valor dessa moeda sem erro de cunhagem? Vamos conhecer. De acordo com o nosso catálogo, a nossa moeda foi catalogada em R$ 1,50 para a MDC, R$ 8 para a Soberba e R$ 27 para o estado de conservação Flor de Cunha. Acabamos de conhecer os valores dessa moeda sem erro de cunhagem nos três estados de conservação. Eu falei que essa moeda é muito especial para o canal, porque essa é a primeira moeda com erro que eu tive o prazer de ter dentro do canal, na minha coleção, e garimpar. Essa é a Abre Alas da coleção, a Abre Alas do canal. Maravilha! Observem, lado reverso, disco centavos alinhado, vou dar um giro. Linda peça com o defeito reverso horizontal à direita. Que perfeição, hein? Essa, nem um milímetro para mais e nem para menos. Bela reverso. Vamos conhecer o valor da nossa moeda com defeito reverso horizontal à direita. Mas antes, desce o dedo no like. Se tem um conhecido que não conhece ainda a numismática, faça um convite para ele conhecer o nosso trabalho. E vamos fazer esse canal atravessar fronteiras. De acordo com o nosso catálogo, a nossa moeda está custando R$ 40 para a MBC, R$ 80 para a Soberba e R$ 160 para o estado de conservação Flor de Cunha. MBC, muito bom estado de conservação. Soberba, a moeda que mantém 90% das suas características de cunhagem. E FC, a moeda genuína do estado Flor de Cunha. Show de bola! O catálogo Moedas com Erros, ele sugere que o valor da 10 centavos, reverso horizontal à direita e reverso horizontal à esquerda, pode chegar no valor de R$ 60 cada uma. Show de bola! Que maravilha, hein? Eu falo que na numismática, quando você consegue unir os três fatores, né? Tipo um triângulo, né? Estado de conservação, tiragem baixa e o erro de cunhagem. Você tem uma peça rara, muito especial. No caso dessa moeda, estado de conservação, MBC. Tiragem alta. Mas tem um tempero especial, que é o erro de cunhagem. E essa é mais que especial, né? É a primeira moeda com erro que chegou na nossa casa. Você que chegou até aqui, você que chegou no canal pela primeira vez, inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, deixe aquele like para fortalecer. E vamos fazer esse canal atravessar fronteiras. Obrigado pelo carinho e pelo tempo dispensado. Saúde e paz. E vamos que vamos para cima.